Bonitas e bonitos, tudo bem com vocês? Por aqui, tudo na Santa Paz de Cristo. Bonitas e bonitos, já vou começar esse vídeo, como sempre, agradecendo. Agradecendo a Deus e a você, meu amigo, minha amiga, que está sempre vindo aqui. Também quero convidar você que ainda não é inscrito aqui no nosso canal, se inscreva no canal, pois o canal é cheio de novidades. Gente, hoje eu vim mostrar para vocês um trabalho, uma encomenda que eu achei que eu não tinha capacidade nenhuma para fazer. E eu vou dizer para vocês que eu já tenho até uma encomenda em cima disso daqui. Não vou dizer para você que eu tirei isso aqui por passo a passo de ninguém, porque eu fui. Tentar fui tirar ideias dos passo a passo, mas o tamanho que eu necessitava, a plataforma é enorme. Eu não consegui encontrar esse tamanho que a minha cliente queria. Foi muito difícil, muito complicado. Tive muita dificuldade. Porque minha primeira vez que eu faço uma peça de roupa, principalmente de bebê. Até hoje eu tentei fazer aí um short para mim mesmo. E um sutiã tá ali parado, né? Tá. O short tá meia boca ainda, falta aumentar. O sutiã também vou ter que aumentar. Então, não aconteceu, né? Olha, gente, que coisa mais linda de bonita, olha. Eu achei assim, e muitas falhas nas explicações, o seguinte: que a pessoa já começa lá, só fala. Então, pra quem é iniciante no crochê e ela pega para fazer um trabalho desse aqui, ela desiste. Pode ter certeza. Eu não desisto porque eu sou, eu gosto de coisas que me desafiam e gosto realmente de provar para mim que eu sou capaz. E ainda mais quando a pessoa tá te pagando, né, bonitas. Aí que o negócio fica mais incrementado ainda, aí que te dá mais prazer em fazer, né? como a gente vive do crochê, a gente tem que se superar e tentar fazer, olha. Essa beiradinha aqui eu vim acompanhando, a mesma coisa que eu fiz ali no vestido que eu vou estar tá mostrando para vocês, que ficou um luxo, gente. Os pontinhos são os mesmos que a gente conhece. A nossa dificuldade, a minha dificuldade é aonde você vai distribuir eles, aonde você vai colocar eles. Tipo, isso aqui, ó, eu não encontrei uma boa explicação como que eu iria fazer isso aqui. Eu até achei alguma coisa e fui pegando, mas eu também não tinha um bebê aqui, né, para me medir. Foi difícil para fazer isso aqui, gente. Eu posso dizer para vocês que foi difícil, porque a maioria das aulas eles ensinam até aqui, ó, e o resto você que se vire. E de conta. Aí os babadinho que tinha, tem babadinho, tem várias é, é, calcinhas aí, maravilhinha, coisa mais linda de bonita, mas não ia combinar com o modelo do vestido, porque eu fiz esse trabalho pela foto. Então, a dificuldade é. Eu tenho uma certa dificuldade ainda com fotos, mas a gente faz. Só que eu gosto de fidelizar a foto que o meu cliente me deu. E como a criança ainda ia nascer, porque ela acabou de nascer, eu é, fiquei com mais medo ainda. Porque como que você faz, né? Você tem que acertar se uma perninha vai estar tá certa, se a outra não tá. Eu fiquei medindo, desmancha daqui, desmancha dali, mas agora, com a graça do meu senhor, eu tenho certeza que ficou certinho. Que deu certo. Olha, gente, essa calcinha, ela vai vestir um bebê. De três a seis meses, olha. O fundinho dela aqui... Ficou com 14 centímetros. A altura... A altura ficou com 18 centímetros. E, gente, a dificuldade é o seguinte, também aqui, tá? Esse é até um vlog de ideias. A dificuldade é o quê? Você tem que fazer um pouco maior, porque a criança vai colocar a fralda descartável, né? Então, se você fizer muito justinha, ela vai perder logo. Eu usei a linha Anne. Para mim fazer essas duas peças, eu usei quase que dois, tá? Mas isso aqui é por conta desse ponto ser um pouquinho gastador, né? Ponto alto duplo e tudo mais. Os babadinhos. A dificuldade também, a hora de colocar o elástico, você não encontra um passo a passo. Quem nunca fez, ó, que eu já tô deixando um, um aparecer aqui. Vou ter que arrumar isso aqui, que já já minha amiga vai estar tá entregando para mim. Isso aqui vai para outra cidade. Você não encontra um passo a passo que a pessoa tá explicando direitinho como que você coloca. Coloque o elástico, sabe? É a gente que já tem a manha mais ou menos do crochê. Faz. Com certeza. Mas quem não tem a manhã do crochê vai desistir de fazer ou vai ficar sofrendo até, né? Porque tem gente que desiste. Eu não desisto, nunca. Aí, olha que coisa mais rica que ficou isso aqui, gente. Tô apaixonada. Olha que lindeza. Ai, eu tô tão orgulhosa de mim, gente. Não sei se vocês são assim. Mas eu tô tão feliz, tão feliz. Foi tão difícil encontrar esses botões, vocês acreditam que o vestido ficou pronto? Demorou mais de 20 dias para mim conseguir esse tal desses botões aqui na minha região, gente. Por quê? Outra coisa, você tem que pensar no botão que não vai machucar a criança, porque a mãe coloca a criança deitada, né? De costinha assim para cama, e aí isso aqui pode machucar ela, então tem que pensar tem que analisar, isso vai no armarinho, não tem, só tem aqueles pérola, aqueles levantadinho. Isso também é uma coisa, uma dica, tá? Se você for tentar a fazer, não faça, não compre o botão grosseiro não, porque vai machucar o bebê e a criança não vai, vai ter pavor de usar essa roupa, né? Olha só que lindeza que ficou isso. Olha, gente, que mimo. A bisavó que me encomendou, tá? E a bisavó é toda Terequetefe, né? Ela gosta de coisa enfeitada. Ela sempre tá me comprando as coisas. E ela gosta de tudo com muito brilho, muita coisa. Aí ela quis colocasse essa fitona vermelha. Olha que tudo que ficou, gente. Acompanhando o modelo da calcinha. Olha que gracinha. Aí, essa manga aqui, ó. Tem várias, tem vários tutorial aí no YouTube que ensina você fazer isso aqui. Essa pala, né? Essa parte de cima aí. Mas o tamanho exato não a encontrei. Olha que tem muita gente que ensina fazer vestidinho aqui. Aí eu fui pegando. O vestidinho eu ainda peguei umas partes de é, Simone Eleutério, Isildinha. Fui pegando, sabe? Mas. Essa daqui era a foto que ela me mandou. Depois eu vou deixar aí a foto no final do vídeo pra, né, quem sabe vocês assistem até o final e vai ver, ó, a parte de trás. Porque isso aqui também tem que ficar um negócio certinho, bem certinho, tá? Ó, essa manguinha aqui, eu vim trabalhando ela com ponto V aqui, ó, quando eu encerrei ela aqui encerrei ela aqui no ponto fechado eu vim trabalhando ela no ponto V vim fazendo os lequezinho coloquei um ponto baixo é, em relevo e na última carreirinha que eu coloquei com os picozinho na parte de baixo não era acompanhando mesmo o mesmo modelo mas era que cheinho de no, no, no leque era todo fechado, e aí deu essa belezura. Agora eu vou dar uma medida aqui para vocês, porque como eu disse lá na calcinha, isso aqui é um tamanho de seis meses, de três meses a seis meses. Eu tô louca para que ela vista logo essa roupa para ela me mandar uma foto, porque esse aqui vai pro meu alvo de trabalho, né, gente? Isso aqui é uma coisa que pode vir a me ajudar muito, mas o que, que acontece? Eu fiquei toda ansiosa, toda feliz, porque não tem coisa melhor do que você se orgulhar do teu trabalho, da sua, da, do, do dom que Deus te deu, da sua sabedoria. E aí eu fui colocando as fotos no no status do WhatsApp. E aí também veio uma aluna aqui em casa, mostrou para a filha dela que está grávida. Ela já me encomendou um rosa. E com certeza eu sou atrevida, né? Eu vou fazer nesse tamanho, com as explicações das minhas dificuldades. Vou fazer o passo a passo, com certeza. Porque, na verdade, dá um trabalhinho? Dá. Mas é muito gostoso de fazer roupinha de bebê. Gente, olha. Ficou com 36 centímetros de altura. E aqui, ó, na cinturinha. Ficou com 30 centímetros aí, essa parte aqui ó, vocês sabem que são outra, né? Para quem não sabe, aí que tá chegando aqui pela primeira vez é outra ó, essa parte de cima aqui que é o peitinho: 25 centímetros aqui da onde tá a primeira fita até o pescoço. Ficou com 12 centímetros de altura. Aí, essa golinha aqui, ó. Golinha. Manguinha, meu pai do céu. Essa manguinha aqui ficou com 10 centímetros. Por 11. Tem pessoas que dizem assim, ai, ah, para você fazer roupa você tem que entender de costura, gente. Eu costuro, eu costuro mais criativa, costura criativa. Eu faço é, é, paninho decoradinho, eu faço coisinhas para casa, se precisar eu faço um, um, umas coisinhas para as crianças, entendeu? Uma bainha, um negócio assim. Não se preocupe com isso, não, tá? Não se preocupe, não deixe de fazer a contagem dos pontos que manda nesse trabalho. Ó, essa voltinha toda fechadinha aqui em cima, eu coloquei esses picôzinhos aqui para dar um charme, para decorar, né? Opa! E saiu essa lindeza. Agora eu vou pesar aqui para me dizer para vocês quanta gente gasta mais ou menos nesse trabalho aqui, que eu Tô apaixonada, apaixonada mesmo. Olha, gente, que lindeza. Ele ficou com 187 gramas. Por quê? Eu gastei, né, um cone e meio. Sobrou bem pouquinho. Na hora de eu sentar aqui para me gravar esse vídeo, eu não me atentei em pegar o restinho para me mostrar. Olha... 260 reais, 260 gramas. Aí, aqui na minha cidade, a, a linha Anne, ela está custando 20 reais cada cone. Eu comprei dois. Primeiro, eu comprei um achando que eu iria. que eu achava que dava, né? Como eu não tinha nenhuma noção. E aí, com essa linha, eu consegui fazer o vestido. Isso, e o restante eu usei na, mas foi na calcinha mas sobrou aí quanto que eu vou cobrar para fazer esse trabalho aqui aí vamos dizer eu tenho os aviamentos né a fita a, a, os botões que deu um trabalho danado ficou segurando meu dinheiro aí um tempão o trabalho o meio de você pensar por quê isso aqui gente para quem não tem experiência como eu também não tinha eu fiquei mais de uma semana fazendo isso daqui. Aí me, me, me chateava, eu largava ia pegar outra coisa. Porque eu não tenho a prática. Hoje eu tenho certeza para vocês que eu já posso consigo até ensinar. Mas foi difícil. Aí eu calculo tudo isso daí. Aí quanto que eu cobrei para fazer isso aqui? Eu cobrei 180 reais. E a bisavó, sabe o que ela disse para mim? Eu achei que era mais e eu louca para ela pedir o sapatinho também a tiarinha mas a neta né a mãe do bebê não gosta dessas coisas e aí eu acho que eu cobrei um preço justo porque dá muito trabalho e eu tenho certeza que na hora que essa criança vestir também vai ser uma alegria total aí agora eu ainda tenho que colocar o cheirinho de coisinha de bebê coisa que eu também não tinha aqui na minha casa porque eu não tenho bebê né para poder mandar para ela tudo direitinho, né? Porque eu não vou pagar amigo. Então, para você que ficou comigo aqui até o final, eu espero que essas informações sirva para você também. Que você que fosse animar e fazer um vestidinho, pensa, calcula antes de começar, tá? Eu vou deixar na descrição do vídeo aí o tamanho que dá, porque senão você vai trabalhar para pagar. Então, para você que ficou comigo aqui até o final, meu muito obrigado, que Deus te abençoe grandiosamente. Se você ainda não deixou aquele joinha, deixa aquele joinha para mim. Se você ainda não é inscrito, se inscreva, ative o sininho de notificações para você não perder nada do que eu postar aqui. Então, fiquem todos vocês na santa paz de Cristo e até o próximo vídeo. Tchau.